Avantrai. Isso! Muito bem! Para defender! Esse é um pontapé de saída para o Nocunça esse ano. A expectativa é grande, mas o balanço quando fazer esse primeiro pontapé de saída, ele tomou tudo, foi bem, conforme o nosso plano. Não contra com a colaboração das escolas que até aqui tem estado na colaboração. Últimas recomendações que saem da Confederação Africana de Atletismo, da Assembleia Geral, de que recomenda a Federação dos Membros de África para fazer atletismo de acordo com o meio com o ETN. Então é como nós citamos atletismo ali para a comunidade, ali para as escolas, ali para campos improvisados com o ETN, para pistas improvisadas com o ETN, para não poder fazer atletismo. Tinha um projeto que está chamado assim, nas pontos essenciais da FALAC, de escola para palcos internacionais. Então, um dos objetivos que nós temos, esse primeiro objetivo que está a falar, tirar meninos de escola para levar-se para palco internacional. Então, esse projeto começou ano passado, nós celebramos dias no dia 7 de maio do ano passado, e esse ano mais nós vamos celebrar. Suma a um chamar a Federação Internacional mandar para todas as federações, e a nós decidimos abraçar. E, no setembro desse ano, nós vamos para a segunda fase de projeto Atletismo Infantil, que nós estamos falando em inglês, Kids Athletics. Na mês de setembro, nós vamos para a segunda fase de projeto, nós vamos trabalhar mais. De que 10 escolas contra a nós não vamos mais 10 escolas, fazer 20 escolas para o Raquel, diretamente para poder levar atletismo para as escolas e para as comunidades. Isso não é de hoje trabalhos a nível de missão? O que é que não acontece? Bom, primeiro, tem a ver com meios que eu não terei à disposição. Aquela comanda nessa primeira fase está a voltar só a menos de cidade de missão. Mas, nós esperamos que, no setembro, se tudo for bem, que nossos parceiros, suma o governo, o Comitê Olímpico e ainda outras empresas, não pensem levar para pelo menos uma região ou duas nessa segunda fase. E tem grandes atletas? E tem a prova dessa, no último torneio interescolar que eu fazia, onde que dois meninos que participam lá, e depois selecionaram para participar no campeonato africano do sub-17, aliás, sub-18, sub-20. Então, na sub-18, não consegui participar com um atleta, e era para ser o Badus, mas para FIGA não consegui participar com um som, e participação e foi positiva. E tem palavras para pais interior e educação? Sim, papai em casa de educação não está conseguindo falar com uma palavra de chamar meninos para mostrar talento na área de atletismo, via. E que é só futebol que está levando meninos para palcos internacionais. Atletismo suma tem muitas modalidades também. E que é onde que meninos podiam mostrar seu talento. Não tem diferente disciplina. Que é só curi a velocidade, mas tem salto, e tem lançamento de peso, e tem arremesso. Então, e tem diferentes disciplinas dentro do atletismo onde que o menino pode mostrar seu talento. Até ser um atleta e um sonho que estou olhando na televisão, estou falando sempre com uma bom, e na grama é para a bom, estou pensando assim, para colocar o sol, para ser um político mais alto e nível de estar. Muito obrigada. Domingo no banquinho. Fui para a escola para participar. Gosta de atletismo? O que é que leva a não gostar de atletismo? Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com